luta continua, pessoal! Sucesso! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Programa Milton Moto Aventura Esporte Turismo! Diretamente dos estúdios do Runa Class, a casa mais dançante de Sorocaba. Boa noite, Sorocaba. Boa noite, Jundiaí. Boa noite, Itu. Boa noite, Votorantim! Gostaria de agradecer a todos pelo carinho, pela audiência e por todas as pessoas que nos abordam na rua e diz: a luta continua, Milton! Muito obrigado por esse carinho tão especial, principalmente das crianças, não é, garotinho? Boa noite, DJ Alex! Boa noite, Milton! Boa noite, garotinho Aventura! Boa noite, pessoal! DJ Alex, contato para peças 3222-9090, GP Som e Luz! Boa noite, mulher gata Aventura! Boa noite, Milton! Boa noite, garotinho Aventura! Boa noite, pessoal! Milton, conta pra gente quais são as novidades do programa de hoje. Iau! Pessoal, hoje vocês e o Garotinho Aventura vão conferir! Encontro de amigos apaixonados por motos e carros antigos, Viaduto Jânio Quadros, Sorocaba! E ainda, Salão Internacional do Carro Antigo 2012! E ainda, Fórmula Truck 2012! Vamos para os nossos comerciais! Não saiam daí! É rapidinho, dinho, dinho! Solta o som, DJ Alex! Meu garoto! Você pensou em moto? Venha conhecer uma Yamaha! São produtos atuais, modernos e que despertam o espírito urbano, estradeiro, aventureiro e de moto velocidade! A Yamaha Motor é uma empresa que transforma o sonho das pessoas por meio da sabedoria e paixão. A XT 1200Z Super Teneré é bicampeã e foi novamente eleita moto do ano pela revista Duas Rodas. A qualidade está sempre presente na fabricação de seus produtos. Desta forma, os produtos foram se destacando e conquistando prêmios importantes em 2011, nos principais segmentos como mérito ambiental, melhor negócio, melhor compra, moto do ano, moto de ouro, prêmio excelência de serviços ao cliente e a marca que mais emociona. Hoje tem um concessionário perto de você, em Sorocaba, Avenida General Carneiro, número 1533, Avenida São Paulo, número 1351 e Avenida Itabuvu, número 1250. Em Votorantim, Avenida Gisele Constantino, número 1238. Quando pensar em tecnologia, designer e segurança, faça como eu e amarra a moto. Vem! Única Telecom, agente autorizado Claro Empresas. Consulte-nos sem compromisso. Vamos analisar seu perfil de consumo e encontrar a melhor relação custo-benefício. Uma consultoria gratuita para sua empresa. Passe a ter a melhor internet móvel do mercado brasileiro, conforme a revista Exame. Contem com os mais competentes consultores do mercado. Única Telecom, o melhor e maior agente Claro do interior do estado de São Paulo. Endereço: Avenida Antônio Carlos Cometre, 510, Sala 7, Térreo, Edifício Dallas, Campolim, Sorocaba. Fone 3418-7617. Thumb Telecom, assistência técnica Nextel, tablets e iPhones, toda a linha de aparelhos, acessórios e lançamentos. Endereço: Avenida Washington Luiz, 891, Campolim, Sorocaba. Fone 3327-1159. Estamos de volta, pessoal! Sucesso! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Programa Milton Moto Aventura Esporte Turismo! São mais de 500 mil telespectadores nas quatro cidades, pessoal! Agora, vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura! Encontro de amigos apaixonados por motos e carros antigos, Viaduto Jânio Quadros, Sorocaba! Vejam que linda matéria! Não é, garotinho? É você, mulher gata Aventura! Solta o som, DJ Alex! Miau! Meu garoto! God bless you please, Mrs. Robinson. Heaven holds a place for those who pray. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. We'd like to know a little bit about you before I find. Like
like to help you learn, help yourself. Look around you, all you see are sympathetic eyes. Stroll around the grounds until you feel at home. And here's to you, Mrs. Robinson. Jesus loves you more than... E a luta continua, pessoal. Encontro de amigos apaixonados por motos e carros antigos, Viaduto Jânio Quadro Sorocaba, pessoal. Evento maravilhoso que acontece todo segundo domingo do mês, aqui das 9 às 13 horas. Este último do ano. Estamos aqui com o Gugu, nosso querido amigo, um dos organizadores aqui desse lindo evento. Gugu, último evento do ano, sucesso absoluto, né? Criançada, família presente, muita motocicleta, muito carro antigo. Esse ano foi um ano maravilhoso, né? Maravilhoso, amigo. Esse aqui é o último evento, vai até as 4 horas hoje, tem 3 bandas, né? Geralmente é uma, duas bandas, sempre lotado, sempre criançada, evento familiar, sempre vem um carro novo, uma moto nova, e é um sucesso total, né? A gente agradece o seu programa, está sempre cobrindo a gente aqui. Pro ano que vem vai ter muitas novidades, aí estamos aí. Bacana, pessoal. E também, né, para comemorar o fechamento, também tivemos aqui um casamento, pessoal. A noiva de véu grinalda com o noivo de motocicleta. Gugu, até o buquê foi jogado aqui no evento. Olha que bacana, para dar sorte. Para dar sorte, eles escolheram o evento da gente aí para fazer o casamento e foi muito legal. A Gugu, fala pra gente dessa viagem internacional que você fez. Então, a gente de novo, né? O ano passado a gente foi, esse ano a gente foi de novo, cobriu o Sima Show. Sima Show é o maior evento do mundo de carro customizado em Las Vegas, né? E, nossa, é para quem gosta de carro customizado, carro antigo. É, tem vários pavilhões, é off-road, moto, roda. Então é um evento enorme, né? Até 7 dias é quase impossível você ver. Tem 11 AMBs e área útil, né? Então é um negócio monstruoso, né? E a gente teve na prévia do evento, a gente foi para Califórnia também visitar o Chip Fuse, né? A oficina do Chip Fuse em Hamilton Beach. E fomos em Escondido, que é um outro... São dois top builders, né? O Randy Clark e o Chip Fuse. Então a gente foi uma semana antes de ir para a feira visitar os carros que iam debutar no evento. E daí na semana seguinte começou o evento lá, o Sima Show. Imperdível. E todo ano a gente organiza uma excursão, a gente vai numa galera para lá. Quantas pessoas esse ano, Gugu? Foi em 20 esse ano. Que bacana, quer dizer, sempre lá muitas novidades, lançamentos mundiais, dá para trazer muita ideia para cá, né, Gugu? Não, a gente sempre vai para estar reciclando, né, nosso conhecimento aí, sempre tem novidade, né? O legal é que é um ano que todo mundo, ele deixa o carro pronto para o evento. Então fica trabalhando o ano inteiro para chegar nessa data limite e debutar o carro lá e ganhar a premiação, que é o Ridder Award, né? Que é o prêmio da customização. Gugu, queria parabenizar você, toda a organização aqui do Encontro de Amigos do Viaduto. Esse é um evento maravilhoso, quase 3 anos de sucesso, graças a Deus, né? Muita gente bonita, família, criançada, todo mundo junto, criançada dançando. É realmente um domingo muito especial que até emociona, até de falar. É, Milton, a gente que agradece você, tá desde o começo, desde o primeiro evento aqui. E ano que vem tem mais novidades, né? E a gente quer convidar todo mundo para vir, hein? Pode vir com a família, filho de colo, criançada, com pessoa de idade, ambiente familiar. Sempre tem novidade. E a gente quer desejar a todos aí um Feliz Natal e um ótimo Ano Novo. Obrigado a você, Gugu. Fica com Deus. Um bom Natal para você, um Feliz Ano Novo. E a luta? A luta continua, pessoal. É isso aí, para fechar com chave de ouro, Encontro de Amigos Apaixonados por Carros e Motos Antigos, Viaduto Jânio Quadros. Olivia, Kelly, Gugu, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Pessoal, e a luta continua, pessoal. Our nation turns its lonely eyes to you. What's that you say, Mrs. Robinson? Joe and Joe has left and gone away. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hamilton Mountain Aventura volta já já! Não saiam daí! É rapidinho, dinho, dinho! Posto Puma!
Qualidade acima de tudo. Abasteça seu veículo com rapidez e segurança. Adotamos uma postura séria, dinâmica e atual. Seja um parceiro VIP Empresas. Conheça nossos benefícios e vantagens. Ligue já e faça seu cadastro. Endereço em Sorocaba, Avenida Independência, número 6218, Éden. Fácil acessibilidade às rodovias. Fone 3325-2190. Sapico Motos, concessionária autorizada multimarcas. Motos 0 km de todas as marcas e modelos. Valorizamos sua moto usada na troca. Aceitamos consignação. Vendemos sua moto pelo melhor preço possível. Venha conhecer nosso Motorcycle Bar e Boutique. Sapico Motos, há 7 anos fazendo amigos. Um novo conceito em loja de motocicletas. Visite-nos. Endereço: Avenida Gisele Constantino, 1598, Parque Bela Vista, Votorantim. Fone 3243-2324. O site sapicomotos.com.br. A sua loja de automação industrial é Indy Parts. Saiba por quê. Produtos eletroeletrônicos para automação, cilindros pneumáticos à pronta entrega, equipamentos pneumáticos para automação, montagens de painéis elétricos, o maior estoque da região. Informações 15-3238-9820 ou indyparts.com.br. A única. Indy Parts, a marca forte em automação industrial. Dê mais emoção e alegria à sua festa. Hamilton Aventura, produtora de eventos sociais e empresariais. Foto, filmagem, som, DJs Aventura, carros antigos, buffet, telão, iluminação, tudo para a sua festa. Casamentos, batizados, bodas, aniversário infantil, festa debutante, formaturas, congressos e seminários. Muita sensibilidade para eternizar momentos especiais de sua vida. Sucesso. Ligue já e faça seu orçamento sem compromisso. Fone 91513163. Estamos de volta, pessoal! Sucesso! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Pessoal, assista os nossos programas também pela internet. Acesse nosso site hamiltonmotoaventura.com.br ou redeamigosdacultura.com.br. Agora, vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura, Salão Internacional do Carro Antigo AMB, São Paulo! Vejam que matéria bacana, não é, garotinho? Solta o som, DJ Alex, meu garoto!